paz do Senhor, família. Está a começar mais um episódio do programa Despertar. No programa de hoje, temos como convidada a irmã Arminda Andrade. Ela que faz parte do nosso canal JMN-TV, a televisão do amor, que tem aparecido sempre nas vossas telinhas com o programa Igreja na Igreja. Responder sem antes ouvir é astúcia e vergonha. Tua graça nunca falha. Jesus me conquistou. Mudou a minha vida. A paz do Senhor, irmã Arminda. A paz do Senhor, irmã Arlete. Irmã Arminda, estou muito feliz por ter-te aqui. Muito obrigada. Eu também estou feliz por ter sido convidada a este programa Despertar para trazer uma experiência que eu vivi. Tá, sim. Irmã Arminda, qual é a experiência que a irmã Arminda viveu com Deus, que tem para nos contar, que tem para partilhar conosco no dia de hoje? Eu começo por dizer que vivi uma experiência ainda este ano, 2023, uma experiência muito profunda e também muito íntima. Então, em poucas palavras, em pouco tempo, vou tentar explicar e para lá em casa perceberem o que eu realmente vivi. De um tempo para cá, eu sempre pensei que estivesse bem, estivesse muito bem, mas nem sempre aquilo que nós pensamos é aquilo que realmente nós somos ou é o estado que realmente nós estamos. Eu digo que eu estava num estado em que eu considero como sendo uma cegueira espiritual. Eu não estava bem comigo mesma, o meu interior não estava bem. Então, é aquilo que nós aprendemos, que havia uma escuridão dentro de mim, mas eu própria não conseguia perceber. Parecia que tinha luz, mas tinha mais escuridão, era mais o que cresceu em mim, mais o lado negativo do que aquilo que é luz de Deus dentro de mim. Mas eu recordo-me que durante um tempo eu fui vindo à oração, à missão, e fui notando que havia uma certa nostalgia dentro de mim, mas ainda assim eu fui vindo, mas também eu vinha não cheia, não vinha tão motivada para servir mesmo conforme deve ser, né? Eu vinha mais talvez para cumprir calendário, para não dizerem que estou muito tempo sem vir, até que um dia eu vim para a oração. Então foram orando para mim os irmãos, mas eu própria notava que dava muito trabalho os irmãos na oração. Eu ficava muito tempo aí, daquele jeito, não é? Que quando nós estamos mal, tudo se manifesta. Então eu percebia que o estado antigo ainda estava a voltar de novo, aquelas manifestações antigas ainda voltavam a aparecer, e isso também fazia confusão dentro de mim. Mas até aquele momento, eu ainda não tinha percebido o quão mal eu estava. Até aquele dia em que eu vim, as irmãs foram orando para mim, mas no meio da oração, eu dei conta que já não era a irmã a orar para mim, mas era outra pessoa. E ainda não tinha entendido quem era. Mas no decorrer da oração, por causa do bater do sapato, eu entendi quem era que estava a orar para mim naquele momento. E depois não fomos ao fim da oração, só sei que mandaram parar para me mostrar como eu realmente estava. E como durante muitos anos, tudo o que acontecia de errado comigo, com as coisas que eu fazia, por vezes, e com metas que eu não consegui alcançar durante todos os anos, eu tinha sempre um culpado. E, então, na minha cabeça, o mal dizia que o culpado de todos os meus insucessos era o meu marido. Oh, só porque caí não é motivo.
motivo pra você desanimar. Todo ser humano um dia pode errar. A diferença é quem escolhe se levantar. Olha só você, achando que já perdeu seu valor. Mas se é joia, ela não para de brilhar. Você não vai parar. Você não é descartável, não se jogue fora. Você não é objeto que perde o valor. Você não tem preço, pra Deus é precioso. E vale tanto que nem mesmo você imagina. A pedra mais brilhante que o Senhor já fez. Não deixe o seu passado apagar seu futuro.